filho da p***. Vai. Não bate, vai bater em mulher, você é louco? Você é louco, seu filho da p***? Vai bater em mulher? Vai bater em mulher? Tô filmando sua cara, seu bicho. Ó, a placa do carro do p***. Ele bateu na perna. Aqui, ó, tá filmado com a cara e com a placa. Essa senhora foi agredida. Essa senhora.